Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Esse é o Boletim Norte em um minuto. Em novo boletim divulgado pela Fundação de Vigilância em Saúde, Manaus teve 38 óbitos confirmados pelo novo coronavírus. Desse número, 9 ocorridos nas últimas 24 horas. A capital registra o total de 2.550 mortes. Pesquisa eleitoral aponta favoritos para a Prefeitura de Manaus. Além das intenções de voto, a rejeição também foi pesquisada. E um lixão a céu aberto é denunciado pela população e a TV Norte fez a apuração da situação e encontrou um lixão a céu aberto. A reportagem completa você assiste aqui em nossa home. Eu sou Sheila Monique, do Portal Norte de Notícias.